Boa tarde, gente. Eu vim ensinar vocês como fazer essa raiz aqui, ó. Que eu vi vários vídeos aí, eu tava tentando fazer. Só que os vídeos que eu vi só era dessa forma aqui, ó. Que demora muito. Essa forma aqui, ó. E até agora não saiu nada ainda, ó. Essa planta aqui já tem 15 dias já que eu coloquei aqui. E não saiu nada, tá do mesmo jeito. A terra tá adubadinha, tá irrigadazinha, molhadinha. Mesmo assim não saiu nada ainda. Então eu fiz dessa forma aqui da estaca. E olha só a raiz. E olha só que lindo esse broto, olha. Aqui já tá pronto para ir para o lugar definitivo, ó. Tá vendo? Que ela já tá com raiz e com broto. Isso aqui, gente, é um pé de guaco. Guaco, olha lá, ó. É um pezinho de guaco. Como que eu fiz isso? Eu coloquei nesse copo aqui, ó. Tem até um outro broto aqui, ó. Coloquei nesse copo com um pouquinho de água, olha. E deixei aqui por 15 dias. Hoje tá completando 16 a 17 dias. Mas com 14 dias já tava saindo a raiz. Só que só deu para fazer o vídeo hoje, tá, galera? Então aí você deixa na água e ele vai ficar assim, ó. Para que serve o guaco? Para fazer xarope, gente. Ou então fazer garrafada quando você está com gripe, resfriado e até mesmo com aquela tosse seca que é difícil de curar. Então esse guaco aqui serve para isso, tá? É um expectorante natural. Então, gente, quando você passar em um lugar que tiver essa planta guaco, só arrancar um galinho que tenha no mínimo 2 gemas, tá? Que tem uma gema e aqui tem 2 gemas. Porque é por aqui que vai sair os brotos, ó. Tá vendo? Aí também tem, aproveitando para mostrar meu pé de cebolinha também, gente. Comprei no mercado e tirei, né? Usei e coloquei só essa parte branca aqui, eu cortei. E olha só, tem uma semana aqui, ó. Uma semana, olha o tamanho que tá. Só deixar um pouquinho molhada a raiz, ó. Não encharcar, senão fica podre, gente. Se colocar muita água, fica podre. Olha lá como tá saindo nova raiz. Tá vendo? Então, gente, tá aí. Dessa forma é a melhor forma de enraizar o guaco. Se você gostou, deixe seu joinha e se inscreva no canal. Qualquer dúvida é só colocar aí que eu tô respondendo.